Amazing grace, how sweet the sounds, make it safe to wretch like me. Barrel of a hot metal 45, just another way to
sentir calor sem seu corpo quente? Qual o melhor jeito de falar de amor sem falar da gente? Você foi embora e nem telefonou, tão indiferente. Se foi pra terminar, por que que começou? Tinha que ser pra sempre, eu sei. Tanta coisa mudou. Pra terminar, porque que começou? Tinha que ser pra sempre, eu sei.